recently have been diagnosed with a very rare neurological disorder called stiff person syndrome, which affects something like 1 in a million people. Every night in my dreams, I see you. I had to escape. Now we'll stand for me. Dream if I can. A cantora canadense Celine Dion, de 55 anos, cancelou por motivos de saúde quase 40 shows previstos na Europa até abril de 2024. Palavras de Celine Dion: sinto muito por ter demorado tanto para entrar em contato com vocês. Sinto muito a falta de todos vocês e mal posso esperar para estar no palco falando com vocês pessoalmente. Como vocês sabem, sempre fui um livro aberto e não estava pronta para dizer nada antes, mas estou pronta agora. Começou ela já emocionada no vídeo. A cantora explicou que a doença que está afetando seu cotidiano é considerada rara. Venho lidando com problemas de saúde há muito tempo e tem sido muito difícil para mim enfrentar esses desafios e falar sobre tudo o que tenho passado. Recentemente, fui diagnosticada com um distúrbio neurológico muito raro, chamado Síndrome da Pessoa Rígida, que afeta uma pessoa em 1 milhão. Se você gosta desse tipo de conteúdo, se inscreva no canal, deixe seu like, compartilhe o vídeo. Valeu! Antes de falarmos dessa terrível doença da Celine Dion, vou apresentar um pouco sobre a vida dela. Celine Dion nasceu em 30 de março de 1968 em Montreal, no Quebec, Canadá. Mais nova de uma família de 14 filhos apaixonados por música, o nome Celine Dion foi originado da música Céline, do cantor francês Hugues Aufray. Penso que é assim que se pronuncia, tá bem? Gravada 2 anos antes de seu nascimento, ela manifestou interesse particular pelo canto desde pequena. Aos 5 anos de idade, Celine teve sua primeira oportunidade de brilhar. Ela se apresentou em um tradicional concurso de canções franco-canadenses e ali, diante de uma plateia encantada, seu destino estava traçado. Uma estrela havia nascido. Sua mãe então enviou uma fita com gravações suas a um produtor local, René Angelil, que se tornou 14 anos depois seu marido. René Angelil foi um músico e empresário canadense de origem síria e foi fundamental para o aparecimento de Celine no cenário musical. Ele acreditava tanto no potencial da Celine Dion que hipotecou a sua casa em troca de um empréstimo com o banco, deixando-a como garantia se não tivesse dinheiro para fazer o pagamento. E foi com esse dinheiro que os 2 primeiros discos de Celine Dion foram financiados. Como a caçula de 14 filhos, Dion cresceu usando roupas de segunda mão e compartilhando a cama com várias irmãs. Quando bebê, ela dormia em uma gaveta para economizar no berço. Ela foi intimidada na escola e chamada de vampiro, devido aos seus dentes e estrutura magra, mas não se vitimou e continuou correndo atrás do seu sonho. Tabloides locais até a apelidaram de Canine Dion. Com o passar dos anos, o talento de Celine só crescia e a sua carreira deslanchou. Seus álbuns voavam das prateleiras, conquistando milhões de fãs ao redor do mundo. Mas foi com a canção My Heart Will Go On, parte da trilha sonora do lendário filme Titanic, que ela alcançou o ápice da fama. A música dominou as paradas e seu sucesso era imparável. Sua determinação a impulsionou para a vitória e ela conquistou não apenas 6 prêmios Grammy, mas também 2 Oscars pelas emocionantes canções que interpretou em filmes marcantes. A trajetória de Celine Dion é uma história de sucesso, perseverança e inspiração. Milhões de corações ao redor do mundo foram tocados por sua voz e seu talento incomparável. Ela se tornou uma verdadeira lenda da música. Dion também é uma das cantoras com mais vendas de todos os tempos, com vendas recordes de mais de 250 milhões em todo o mundo. Dion é a 2ª artista feminina mais vendida nos Estados Unidos durante o Nielsen Sound Scan, a 8ª artista feminina com melhor desempenho de todos os tempos nos Estados Unidos, e a 6ª solista feminina com melhor desempenho de todos os tempos na Billboard. Em 2003, ela foi homenageada pela Federação Internacional da Indústria Fonográfica, IFPI, por vender mais de 50 milhões de álbuns na Europa. Em 2008, Dion foi reconhecida como a artista internacional mais vendida na África do Sul. No final de 2009, Dion foi reconhecida pelo Los Angeles Times como a artista mais bem paga da década,
com vendas combinadas de álbuns e receitas de shows da última década superando 748 milhões de dólares. Celine Dion deu voz a duas canções vencedoras do prêmio Oscar que se tornaram extremamente conhecidas mundialmente, Beauty and the Beast and My Heart Will Go On, do tema Titanic. Dion é a artista feminina que mais arrecadou com turnês, ultrapassando a Madonna, cara. Mas no ano passado, infelizmente, ela foi diagnosticada com síndrome de Stiff Person, ou síndrome da pessoa rígida, SPR. No ano passado, Celine Dion foi diagnosticada com síndrome de Stiff Person, uma doença neurológica rara caracterizada por tensionar e causar rigidez e muita dor nos músculos, além de espasmos dolorosos. Em dezembro de 2022, Dion publicou um vídeo no Instagram em que revelou ter sido diagnosticada com o transtorno neurológico. While we're still learning about this rare condition, we now know this is what's been causing all of the spasms that I've been having. Unfortunately, these spasms affect every aspect of my daily life, sometimes causing difficulties when I walk and not allowing me to use my vocal cords to sing the way I'm used to. It hurts me to tell you today. This means I won't be ready to restart my tour in Europe in February. I have a great team of doctors working alongside me to help me get better. And my precious children who are supporting me and giving me hope. É triste, mas ela mal consegue se mover. Doença de Celine Dion. A síndrome é extremamente rara. Estima-se que afeta cerca de uma a duas pessoas por milhão. A condição é caracterizada por espasmos persistentes, abrangendo vários músculos diferentes, especialmente os dos membros inferiores e do tronco. Quando as pernas são afetadas, o paciente começa a andar como um soldado, porque não consegue movimentar muito bem seus músculos e articulações. De acordo com o Instituto Nacional de Distúrbios Neurológicos e Derrame, os sintomas da doença são rigidez muscular extrema e rigidez e espasmos dolorosos no tronco e nas extremidades, o que prejudica gravemente a mobilidade. O Instituto também explicou que os espasmos podem ser tão fortes a ponto de fraturar os ossos. Segundo o Globo, a doença surge entre os 40 e 60 anos de idade, apresentando-se inicialmente como espasmos intermitentes que evoluem, tornando-se contínuos. Somente cerca de 5% dos casos ocorrem na infância ou adolescência. De acordo com o PhD em neurociências Fabiano de Abreu Agrela, que já realizou estudos sobre a síndrome, a doença afeta duas vezes mais mulheres do que homens. Os principais sintomas da síndrome da pessoa rígida são rigidez muscular progressiva, que costuma iniciar na região lombar e se desencadear para os membros superiores, espasmos musculares agudos, fortes dores e incapacidade de mobilidade. Diagnóstico. Segundo a neurologista Bruna Klein da Costa, do Centro de Tratamento de Doenças Autoimunes, a identificação do diagnóstico é o principal obstáculo, uma vez que não existe um exame específico capaz de identificar a doença. Portanto, é necessário investigar outras doenças para que se possa descartá-las e confirmar a síndrome. Os exames que precisam fazer incluem eletromiografia e exames de sangue para detectar anticorpos que estão presentes em muitas pessoas com síndrome da pessoa rígida. Normalmente, o paciente diagnosticado com essa síndrome possui outras doenças autoimunes, como diabetes tipo 1, tireoide ou vitiligo. Tratamento. Depois que o diagnóstico for confirmado, cada paciente tem um tratamento individualizado, pois as formas de procedimento vão depender dos sintomas e da gravidade de cada caso. Precisa do uso de medicamentos prescritos por especialistas. Em alguns casos, o paciente precisa ser internado na UTI para garantir o bom funcionamento de outros órgãos, como coração, pulmão
e rins durante o tratamento. Todo o processo pode durar várias semanas a meses. Por não ter cura, o tratamento é focado apenas no alívio dos sintomas. E como está Celine Dion hoje? Celine Dion disse também na mesma postagem que anunciou o cancelamento dos shows que está trabalhando muito para reconstruir sua força. É melhor cancelar tudo agora, até que eu esteja realmente pronta para voltar aos palcos novamente, disse a cantora. Eu quero que todos vocês saibam que eu não estou desistindo e mal posso esperar para vê-los novamente, completou. Se você gostou desse vídeo, deixe o seu like, compartilhe o vídeo, se inscreva no canal e venha fazer parte dessa nossa família do Fatos e Músicas, tá bem? Muito obrigado e Deus abençoe a todos e até o próximo vídeo.